Sobe o meio aqui e cai. Pronto. Então deu 9, 6. 6 mais 9 dá 15. 15. E aí 7, né? E tenho uma, duas, três, quatro casas. Vai ficar 0,7569. Oi! Bom dia! Tudo bem com vocês? Lembra de mim? Ainda não! Faz assim, ó. A nota, para não esquecer, a nota Gabis. Galera, nesse vídeo eu vou fazer a resolução da questão 32, questão de física da Fulvestre 2016. Eu vou sair da frente para você ler, eu vou ficar 5 segundos aqui, pausa o vídeo, lê primeiro, depois eu faço com você, beleza? Vamos lá! Foi! Maravilha. Agora eu vou ler com vocês, mas antes, se você já é inscrito no canal, já confia no meu trabalho, deixa o like agora, porque eu sei que se esquece depois, tá bom? Se você não conhece meu trabalho ainda, não precisa deixar o like. Assiste até o final do vídeo. E aí, se você achar que o vídeo foi bom, aí você deixa o like lá no final, beleza? Então bora. Exército 32 fala assim: uma moeda está no centro do fundo de uma caixa d'água cilíndrica de 87. Centímetros de altura, né? Então ele colocou em metros aqui, 0,87 metros de altura e base circular com um metro de diâmetro. Então aqui, ó, isso tudo tem um metro. Totalmente preenchida com água, como esquematizado na figura. Se um feixe de luz laser incide em uma direção que passa pela borda da caixa, fazendo um ângulo θ com a vertical, ele só poderá iluminar a moeda se esse θ for quanto? Lembra, gente, que o raio de luz, quando ele incide numa superfície entre dois meios, ele não continua com essa trajetória aqui, ó, do jeito que está. A trajetória vai sofrer um desvio devido à refração. Beleza? Nesse caso, o raio de luz que é emitido pelo laser, ele se aproxima da normal. Tá legal? E a gente sabe quanto que ele se aproxima usando a lei de Snell. Esse ângulo aqui, ó, que eu vou chamar de alfa, ele se relaciona com esse ângulo teta e os índices de refração n do ar e n da água da seguinte maneira. N ar seno de teta é igual a N água seno de alfa. Ele deu isso aqui, não deu? Ele deu a lei de Snell para você. Ele deu também o índice de refração da água, que é 1,4. Então, eu já posso apagar aqui ó, e colocar 1,4. E ele não deu, mas eu vou ter que assumir que você sabe de cor o índice de refração do ar. Beleza? O índice de refração do ar é aproximadamente igual ao índice de refração do vácuo, que é 1. Tem que estar de cor esse, tá bom? Repara que a FUVEST nem te deu. Você tinha que ter de cor mesmo. Agora, se eu quero saber o θ, tudo que eu preciso descobrir agora é o alfa. Ou melhor, o seno do alfa. Se eu souber o seno do alfa, acabou esse exercício. Só que, esquece a física um pouco. Foca na matemática. Olha esse triângulo aqui, ó. Ele é um triângulo retângulo com catetos 0,87 metros e 0,5 metros. Gabs, como é que você sabe 0,5? Porque ele disse que o diâmetro todo aqui embaixo era 1. Então, metade do diâmetro vai ser 0,5. Quem que é o seno de um ângulo num triângulo retângulo? É o cateto oposto dividido pela hipotenusa. Então, eu preciso descobrir a hipotenusa. Vou chamar de H essa hipotenusa. E eu sei que H ao quadrado tem que ser 0,5 mais 0,87. É uma continha chata, mas a gente vai ter que fazer, tá? 0,5 é fácil, é 0,25 mais 0,87. Eu vou fazer com humildade, vem cá. 0,87, 0,87. Na hora da prova você não vai ter calculadora, certo? Então eu não vou usar também. 7 vezes 7 dá 49, vai 4.

Tenho uma, duas, três, quatro casas, vai ficar 0,7569. 0,7569. Aqui achei um pouco de safadeza, mas concorda que isso daqui é tipo 0,75? Aproximadamente 0,75? Aproximadamente 0,75 mais aproximadamente 0,25 dá aproximadamente 1. H quadrado. É aproximadamente 1. Então, H, que é essa hipotenusa, é aproximadamente 1. Raiz de 1 dá 1, né? Beleza. Então, quem é o seno do ângulo θ? O seno do ângulo θ é cateto oposto, que é meio, dividido por hipotenusa, que é 1. Aproximadamente, tá bom? Que dá meio, né? Aí, voltando aqui para cima. E eu coloquei teta, mas não era teta, né? É alfa, gente. Desculpa. Aqui, ó. Ângulo alfa, tá bom? Vou apagar aqui e colocar alfa. Pronto. Voltando aqui para cima. Esse 1 não precisa ser escrito. Vai ficar seno de teta, agora sim, é igual a 1,4 vezes seno de alfa, que é meio. Metade de 1,4 dá 0,7. Então, o seno de teta é 0,7. Você tem de cor qual que é o ângulo cujo seno dá 0,7? Não tem, né? Mas ele me deu uma tabela de aproximações aqui, ó. 0,7 é o seno de 45. Beleza? Então, você vai marcar a alternativa C de 45 graus. Essa daqui é a resposta, e com isso eu encerro esse vídeo. Se esse vídeo foi útil para você, não esquece de deixar o seu like aqui, porque ele me ajuda muito com o canal. Qualquer dúvida que você tenha, pode mandar nos comentários que eu tiro para você com todo o carinho do mundo. E aproveite e já se inscreve no canal e dá um peteleco no sininho para ser notificado das próximas lives. Muito obrigado por assistir até o final, sempre prazer de recebê-los, um beijo e até a próxima resolução. Tchau!